Estamos numa situação vergonhosa na votação de hoje. Um arremedo de um projeto de resolução que tenta salvar e vender à opinião pública uma imagem de transparência, regulamentando, institucionalizando, legalizando e mantendo uma das maiores excrescências da política brasileira, que é o orçamento secreto. E esse orçamento secreto que o Bolsonaro tentou se afastar da campanha eleitoral quando foi ele que pagou e foi amplamente criticado pelo Lula, busca criar um mecanismo de sobrevivência com esse projeto de resolução. Porque o Supremo está julgando uma ação do PSOL que pede a inconstitucionalidade. O voto da ministra Rosa Weber é um voto muito duro, com a clareza de que esse orçamento é inconstitucional. E mesmo o projeto de resolução foi rechaçado pela ministra Rosa Weber, falando que era comprovação do delito. Que transparência pode ter um orçamento que uma parte dele é comandada pelo presidente da Câmara? Nenhum presidente teve tanto poder como teve o presidente da Câmara dos Deputados, o Arthur Lira, junto com esse mecanismo absurdo do orçamento secreto. E se mantém essa figura dando ao presidente do Senado, ao presidente da Câmara, uma boquinha do bolo no sentido de um percentual de livre escolha. Não se trata aqui de dividir igualmente, se trata aqui de reconhecer que vai ter uma figura do líder que vai ficar sentadinho nas bancadas lá, dizendo: esse aqui vota comigo na bancada, me elegeu líder de tal partido, vou dar 20 milhões. Esse aqui não, vou dar 10 mil, eu não vou dar. Que isso? A Câmara toda vai virar um balcão de negócios? Na liderança, nas presidências da Câmara, do Senado, com uma roupagem para tentar enganar o Supremo Tribunal Federal, ou pior, a sociedade que acompanha atenta esse maior escândalo de corrupção que se busca salvar com esse projeto de resolução, não com o nosso voto, e aliás, com a nossa denúncia permanente, torcendo para que o Supremo nos dê razão na segunda-feira.